A cantora Anitta deu mais um passo rumo ao sucesso global. Nesta terça-feira, a carioca foi anunciada como uma das indicadas à categoria de melhor clipe de música latina ao VMA, com o hit Envolver. É a primeira vez que ela é indicada ao prêmio da MTV, uma das maiores premiações da música. Antes de Anitta, a única brasileira a concorrer ao VMA foi Anne Gabrielle, integrante do No United, em 2020, na categoria Melhor Grupo. A cerimônia deste ano do VMA está marcada para 28 de agosto, em Nova Jersey, nos Estados Unidos. Tomara que dê Brasil, né? Siga bem informado, nos acompanhe e se inscreva em nosso canal no YouTube ou portal Real Time 1.